Oi, gente linda! Tudo bem com vocês? Sábado por aqui, eu e o Vi estamos indo no mercado com a Manu, já é à noite. E eu vou começar a gravar um vlog pra vocês pra mostrar um pouquinho do nosso domingo, nosso dia de amanhã, que eu tenho o plano de fazer algumas coisas. E aí eu vou gravando pra vocês, tá bom? Se vocês gostam desse tipo de vídeo de vlog, de rotina, já deixa o like, já se inscreve pra fazer parte da nossa família. Eita! E vem comigo! Olha que escuro, gente. Tô mais morena do que eu já sou. Sempre eu saio muito na correria, por isso que dificilmente eu gravo. A gente já tá saindo, o vídeo já tá tirando o carro e eu vou mostrando pra vocês. Estamos de motorista, ó, a nossa motorista. Fala oi, Manu. Dirigindo com o pai. Vem, Manu, dirigindo? Dirige, Manu. Deixa eu ver. Meu Deus, olha a Manu dirigindo sozinha. Nossa, gente, acho que eu vou iniciar o vídeo nessa luz. Tá vendo como a luz faz uma diferença na cara da gente, né? Olha isso. Tô até mais bonita. Acho que eu vou levar essas luzes daqui desse mercado lá pra casa, amor, pra gravar vídeo. Parece que é outra pessoa. Nossa. Deixa eu ver, Manu. Olha, gente, ela nem ama essas bagunças, né? Onde você vai? Vamos pegar um carrinho? Mostra. Um, dois, três. A Manu vai no carro dela. Deixa eu ver, Manu, seu carro. Manu comeu uma banana não contente, quis esse Danone. Esse é mais barato do que da Danone ainda. Olha a babeira. Mas acabou, filha. Acabou. Fecha pra mamãe, que a mamãe vai pagar ainda. Tampinha tá aqui, ó. Aqui. Fecha pra mamãe. O que você acha, gente? É sobre isso, ó. A gente vai comer um pãozinho, ó. A gente comprou. Vai comprar, né? Pagar lombo, queijo e presunto. Pra comer com pão. Tô levando um miojinho pra Manu jantar, porque ela gosta. E é isso, ela não come pão, a Manu. Não come pão, não come lanche, não come pastel, não come... Nossa. Tô muito. Não come pastel, não come
pizza, nada dessas coisas, mano, come. Nossa, gente, sério, preciso daquelas luzes do mercado. Olha, tô meio descabelada, mas a gente já chegou em casa. Colocamos as coisas aqui, a gente não comprou muitas coisas, não. Só alguma coisa pra jantar e uma reposiçãozinha pra Manu levar de lanchinho na escola. Mas foi pouca coisa, vou mostrar pra vocês. Hoje a gente vai jantar um pãozinho com... Trouxemos presunto, como mostrei pra vocês no mercado. Lombo e... provolone. Aí a gente vai fazer um lanchinho, vai comer. Eu vou fazer o miojinho pra Manu, porque ela gosta, gente. Eu não dou sempre, mas quando tá corrido assim, eu costumo dar, assim, se eu tenho, né? Às vezes eu não tenho, aí eu faço outra coisa. Porque a Manu é super fácil de comer. Mas como eu tava no mercado, eu comprei, que é prático, é gostosinho e ela gosta. Oxi! Vi, trouxe um fardinho dessa cerveja que tava na promoção, ó. Ele trouxe pra ele. Aqui, gente, ó, temos pão. A imagem vai ficar um pouquinho escura, que eu não vou ligar o ring light agora, não. Porque ela tá lá no fim, ó. Eu quero gravar rapidinho. Então, trouxemos pão. Legal. Trouxe um pedaço de melancia pra levar pra Manu na escola, ó. Deu 8 e pouquinho. Lombo, 3 e 4. Provolone, 5 e 4. E um pouquinho de presunto, 3 e 80. Trouxe uma goiaba também pra mandar pra Manu pra escola, porque se compra de muito acaba estragando, sabe? Por isso que eu trouxe de pouquinho. O miojinho, esses 3 suquinhos também é pra mandar pra Manu, ó. 2 de uva e 1 de maracujá. Trouxe suquinho de pó pra gente, pra mim e pro Vi. Morango, caju, tangerina e melancia. Um leite moça, que eu tô querendo fazer uma receita. E aí acabou o que eu tinha aqui em casa. Então eu comprei, tava com preço bom. Banana, Manu ama, inclusive comeu uma no mercado. Trouxe caqui, esses aqui eram os últimos que tava madurinho. Aí eu trouxe. Óleo, gente. Óleo de soja tá absurdamente caro. Óleo de soja tá absurdamente caro aqui na minha cidade. Tá R$10,99. 900 ml de óleo de soja. Vocês têm noção? É muito caro. E aí o Vi trouxe um Guaraná desse da Antártica, ó, de 3 litros, que era o único que tinha gelado. Obrigada, filha. Obrigada, viu? Gente, isso aqui, que não foi nada, deu R$98. R$98. Casa tá limpinha, ó. Hoje eu lavei, peguei, lavei o corredor, a cozinha e a sala. Só não lavei o banheiro. Eu ia lavar, mas acabei ficando cansada. Eu falei assim, vou ficar com a Manu. Deixa que a mamãe te dá. A mamãe te dá, peraí. Vou ficar com a Manu, depois eu vejo isso. E aí acabei aqui deixando. Vou picar esse caqui que ela quer e vou dar pra ela. Bom dia. Gente, acabei de acordar. O que eu fiz foi ir no banheiro fazer xixi e fazer um tetê pra Manu. Fiz um tetê pra Manu, ela tá ali, ó. No quarto, em desenho, que ela acorda e já pede pra eu assistir um desenho, ó. E como ela não tá ficando em casa, então não tá assistindo todos os dias, eu coloco. Tá ali ela, com o tetê na mão. Acabei de acordar, já vim falar com vocês, que eu vou dar uma organizada aqui, ó. Trocar lençol, organizar o quarto, porque ontem eu limpei. Eita... Ontem eu lavei o corredor, a sala e a cozinha, mas eu não limpei o quarto, então eu vou fazer isso agora. Antes da Manu acordar, eu já vou, enquanto ela mama o TT, antes dela levantar, eu já vou organizar ali, troco já o lençol dela, dobro, dou uma ajeitada aqui, que depois eu só vou passar um pano mais tarde. E é isso, depois eu vou escovar meu dente, tomar café da manhã e vou mostrando pra vocês. Thank you.
12 e agora que eu vou tomar café, ó. Pão, presunto e provolone. Coloquei queijão também. Nem troquei o pijama, ainda estou de pijama. E eu tô pretendendo ficar assim hoje, viu? Só de preguicinha. Já cortei a unha da Manu, o trinho dela tá aqui. Agora eu vou tomar café da manhã. Gente, vou fazer sagu pela primeira vez. Só que eu vou fazer com esses suquinhos... Era pra ser o Tang, eu tinha dois suco Tang, mas eu acho que o Vi usou. Aí eu vi aqui, eu tenho dois desse aqui da Fresh, então eu vou usar esses dois e mais o da Tang, porque eu acho que o da Tang é mais forte. Nunca fiz, pedi uma orientação com a minha tia e ela me falou, só que ela coloca o suco de uva integral. Como eu não tenho, aí eu vi uma outra receita na internet, aí eu vou seguir uma dica de uma e uma dica da outra pra ver que, como que vai ser. Aqui, ó, tem 2 litros de água, coloquei aqui na panela. E agora eu vou dissolver esses sucos nessa água. E aí eu vou levar essa panela no fogo até levantar a fervura. Aí quando levanta a fervura... coloco o sagu. A minha tia falou pra eu passar uma água no sagu como se fosse lavar o arroz, só pra tirar um pouco do amido. Não muito, só uma água mesmo, põe, mexe um pouquinho, já escorre e já leva na hora que ferver. Então vamos lá, gente, vamos ver como que vai ficar. A minha tia falou que ela coloca uma xícara de açúcar, mas é porque ela coloca o suco de uva integral. Como eu não vou colocar, a moça do vídeo que fez só com o saquinho Tang falou que não precisa porque o suco Tang já tem açúcar, né? E como não vai ter o suco de uva integral, então eu não vou colocar. Depois, no final, eu experimento e se tiver faltando, eu coloco um pouquinho. A moça, ela usou 2 sucos de uva desse da Tang em 2 litros de água. Eu vou colocar 3 porque eu acho esse aqui da Fresh mais fraquinho, sabe? Então eu vou colocar 2 da Fresh, como se fosse um da Tang. E vou colocar um da Tang. Eu tinha comprado 2, gente, pra fazer. Tenho certeza que o Vi usou. Mas é isso. Agora eu vou mexer pra dissolver e vou levar pro fogo. Agora é só esperar levantar a fervura. Para começar a ferver, aí eu já coloco o sagu no recipiente de lavar o arroz e já passo uma aguinha só para tirar um pouquinho do amido e já coloco aqui já. Ó, gente, tá começando a ferver aqui a minha água com o suco. Eu vou pegar... Eu tô com a Manu no colo, então vocês relevem. Vou colocar o sagu aqui, ó. Minha tia falou que dá pra fazer um pacotinho, eu quero ver. A moça do vídeo falou que dava pra fazer menos, então vamos ver, porque isso aqui rende, né? Aí minha tia falou pra fazer assim, colocar água aqui. Eu espero que vocês estejam vendo, porque eu tô com a Manu no colo. Então, né? Passar um pouquinho assim a mão, ó. Eita. Só pra tirar um pouco do amido, disse ela, e já escorre. E já coloca lá dentro. Entendeu? Ó, vou escorrer aqui. Gente, tô fazendo tudo isso com uma mão só. Então, se não ficar perfeito, vocês relevem que a Manuela tá aqui no meu colo. E aí, vem, coloca aqui. Isso, vai... Pronto. Aí, gente, ó. Só mexer... E esperar ferver. Eu acho que é bastante sagu pra pouco líquido, mas ó, tá vendo como tá? Pera aí, filha, rapidinho. Pera aí que a mamãe já veio te pegar. Ó, Maru chora, gente. Ó, agora é só esperar ele cozinhar e aí eu vou mostrando pra vocês. Ó, gente, já vai já dando uma inchadinha, sabe? Só que tá bem branco. A minha tia falou e a moça do vídeo falou que ele vai ficar branco só uma pontinha lá no meio, entendeu? Agora eu vou deixar ele cozinhar aqui e de vez em quando vem e mexe, sabe? Mexe um pouquinho, deixa cozinhar e vem e mexe de novo mais um pouquinho pra ele ficar soltinho. Ó, gente, tá fervendo aqui. O que que eu fiz? Coloquei mais 300 ml de água. Eu fervi no micro-ondas pra não colocar quente aqui. E aí eu coloquei, porque eu achei que tava muita bolinha
e pouco líquido, sabe? Mas o que, que pode fazer? Ou vocês colocam 2,5 litros de água, se for fazer a receita que eu tô ensinando aqui, ou então vocês colocam meio pacotinho de sagu, entendeu? De vez de colocar o pacotinho todo. A vida da mãe, dona de casa, que trabalha de segunda a sexta. Ô, filha, olha lá. Por que você tá chorando? Conta pra mamãe. Conta pra galera aqui porque você tá chorando. Tira a pepeta e conta. Tira a pepeta. Conta tudo. Tira a pepeta pra falar. Tira. Conta o que tá acontecendo. Conta. Quem você é? Nanu. Nanu? Nossa, como a Nanu é linda, gente. Essas são as roupas da Nanu. Você quer levar? Então vem, ó. A Manu vai ajudar aqui, filha, ó. Aqui no quarto, a Manu vai ajudar a mamãe, ó. Olha que moça que ela é, trazendo as roupas dela. Põe aqui na cama. Olha, gente, como ela é moça. Parabéns, meu amor. Parabéns pra Nanu. Vamos lá pegar mais? Bora, ó. Manu pegou aqui na minha mão, ó. Tá levando eu pra buscar mais roupa dela no varal. Que hoje a gente tá no, na ativa aqui. Tamo dona de casa, né, filha? Deixa a mamãe abrir. É isso, gente. A Manu ajuda a mamãe, viu? Ela ama. Olha meu cabelo. Eu vou aparecer nesse vlog apresentável ainda. Aguarde. Por enquanto, eu tô só... Com misericórdia. Gente, a Manu falou que eu não preciso levar mais, que ela que vai levar agora. Leva lá pra mamãe, vamos ver? Nossa, que moça, meu Deus do céu! A mamãe tem uma moça em casa, hein? Deixa eu ver. Meu Deus, que moça! Parabéns, filha! Parabéns! Olha que moça, ajudou a mamãe. Vamos ajudar a mamãe a pôr os guardanapos no varal? Vamos! Vamos? Então vamos. Sobre isso, gente. Pera aí, ó. Pera aí que a mamãe vai ver o sagu. Aqui, ó. Tô fazendo uma batatinha. Eita. Tinha que dar uma mexidinha nela. Eu vou dar uma mexida nela. Tô fazendo pra gente comer com arroz, gente. Uma batatinha com arroz, vou fazer uma saladinha. Eu e a Manu, nós não somos da carne, da proteína, né? Então vai ser arroz, batatinha e uma saladinha. E aqui, ó, o nosso sagu. Dá uma mexidinha, ainda não tá bom. Ainda não. E eu vou lá pendurar um guardanapo no varal com a minha ajudante. Vamos, ajudante? Ajudante, vamos lá pendurar roupa no varal? Bora? Então vamos, lá fora. Vamos, vamos. Gente, minha tia tá ajudando a fazer, porque eu não sei o ponto, mas ó, ela falou que assim já tá bom, tá vendo? Que só tem umas bolinhas lá no fundo, que só tem branquinho lá no meinho. É isso, gente. Não sei se vocês conseguem ver, se vocês conseguem entender, mas fica branquinho só lá no meio, tá vendo? Ela em si tá toda transparente, tá vendo? Agora eu vou colocar no refratário e vou deixar fora da geladeira esfriando uns 10 minutos, aí depois eu coloco na geladeira. Aqui fora eu mostrar, ó, aqui tá a mesinha, esse aqui é uma toalha que eu vou lavar, esse aqui é uns panos, é, tapete e tal, tá tudo limpo. Uns produtinhos e um capacete. Eu vim mostrar aqui fora pra vocês, porque a Manu tá dormindo. No dia seguinte, eu vim mostrar o resultado do sagu, gente, ó. Ele ficou muito... ele ficou muito grosso, sabe? Eu acredito que não é pelo cozimento, porque eu não cozinhei demais. Eu acho que é mesmo por causa do pouco líquido. Eu acredito que se eu tivesse colocado suco de uva, ia ter ficado melhor. Então, assim... vou melhorar. Primeira vez que eu fiz, não ficou 100%, mas vai ficar. Eu vou fazer algumas outras considerações, mas eu vou virar a câmera pra mim. Mas, ó, gente, ficou gostoso, viu? Eu e o Vi já comemos, a Manu amou. Geladinho é muito bom. Gente, apareci. Demorei um pouquinho pra eu voltar, porque eu tava fazendo um cafezinho, ó, pãozinho e leite. E o que, que eu queria comentar com vocês? Considerações. O sagu, eu achei que ficou muito doce.
com pouco sabor do suco de uva. Ele tinha mais sabor doce mesmo. Ele tem. Mas não ficou ruim. A Manu gostou, o Vi gostou e eu também gostei. Da próxima vez eu vou fazer com suco de uva integral, que eu tenho certeza que vai ficar muito mais gostoso. E eu acho que eu coloquei pouca água. Por isso que ele ficou muito seco, na verdade. Mas não tá ruim, gente. Pela primeira vez que eu faço, achei que ficou legal. É isso, ontem eu não gravei mais pra vocês, porque chegou um casal de amigo nosso aqui em casa, a gente tinha combinado eles virem aqui. Fazia tempo que a gente não se via, então a gente ficou batendo papo, eu acabei nem pegando no celular. Mas mostrei um pouquinho do final de semana, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de deixar o seu like se você gostou. Se inscreve também pra fazer parte da nossa família. Me acompanha no Instagram, tá muito corrido por aqui, gente. Ainda tô me adaptando nessa nova rotina, tô tomando cafezinho da manhã e já vou trabalhar. Hoje é segunda-feira de manhã, então tá bem corrido. Tô me adaptando, mas aos pouquinhos as coisas vão se virando rotina, né? E conforme vira rotina, a gente se acostuma, fica mais fácil. Mas é isso, muito obrigada pela companhia. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo enorme no coração de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!